Você já percebeu que está apertando os dentes com mais frequência? Ou acorda com dor na mandíbula, na cabeça ou nos músculos da face? Pois é, o bruxismo se tornou muito mais comum depois da pandemia. Durante aquele período, vivemos altos níveis de ansiedade, incerteza e tensão emocional. E o corpo, que é sábio, encontrou uma forma de descarregar tudo isso. Ranger ou apertar os dentes, muitas vezes sem perceber. Se você sente que aperta ou range os dentes, procura um profissional especialista. Cuidar de você também é cuidar do seu sorriso.